Tô de volta. O André foi pra água. Ei, pessoal, de novo. Eu já estou um pouquinho. Trouxe o meu top 5 de perfumes do Boticário descontinuados aqui pra esse paraíso. E então vamos lá. Eu não vou prolongar o vídeo. Bom, o Miríade, ele não foi descontinuado, né? Mas eu tenho ainda daquele frasquinho antigo. Trocaram o frasco, né? Então, trocou o frasco, ficou um pouco mais leve do que esse aqui. Esse aqui eu acho que é perfeito, ele fixa bem. Nossa, gente, que perfume bom, cheiro de canela, maravilhoso, tá? Então, esse aqui, pra mim, é um descontinuado, né? O frasco mudou, pra mim, é um descontinuado. O Anne também, ó, que ele vinha nessa embalagenzinha aqui, ó, que é muito linda essa embalagem. Eu não sei porque que eles modificaram essa embalagem, porque ela é muito linda. E é um perfume delicado, romântico, é um perfume muito gostoso de usar, fresquinho, olha, tudo de bom esse perfume. Ele ainda é vendido na loja, mas é vendido em outro frasco, e eu também achei que ficou um pouquinho mais leve. É o Galbi, que é um perfume masculino, e muita gente usou esse perfume, né? E agora em outro frasco. O Ups também é um perfume que foi descontinuado também, né? Mudou o frasco, né? Então eu falo que é descontinuado, mas é porque mudou o frasco, tá? E aí, quando muda o frasco, geralmente muda também alguma coisa na fragrância, né? A linha Sete Tentações, esse aqui é o Provoque, que também é um perfumão maravilhoso e que eu tenho medo de usar, gente, porque é um perfume que você não encontra mais e é um perfume divino, gente, divino. Essa linha era ótima, né? E é o Florata Bouquet de Flores. Se eu não me engano, ele também foi descontinuado, tá? Ele não tem mais no Boticário. Eu acho que era uma edição limitada, eu não lembro. Mas ele foi descontinuado, ok? Perfumes que foram descontinuados, de perfumes que foram... Os frascos foram trocados. E que, na verdade, quando troca frasco, a gente já sabe que pode acontecer ali uma mudança, ou de nota, ou ele fica mais leve, enfim. Gente, tá tocando Madonna. Tá tocando Madonna. Take you. E de você e de mim. André caindo na água, a água está gelada, eu já caí também. Mas eu não me permito cair novamente. E o André adora essa boia. Ele fica água gelada, eu fico com cãibra, mas ele fica em cima. Tomara que ele caia, tomara que ele caia, tomara que ele caia. Ai, se cair, vou dar um zoom. Vai, vai. Fica em cima da... Tomara que caia, vai ser divertido. Vai, cai, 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 cai. Não caiu. Ele, porque já tá muito acostumado a isso. É assim que eu fico, gente. E não tem absolutamente ninguém no recinto. Apenas eu. Apenas eu e a pessoa que eu mais amo na vida, que é aquela ali. Gente, acabei de entrar na água. Gente, o solzinho tá fresquinho. A estrada tá péssima. A gente não sabe se a gente vai conseguir subir de novo. E eu tô tomando minha cervejinha pra variar. Gente, nos últimos vídeos, eu sempre tô com um copo na mão. É impressionante. Eu acho que é por causa da quarentena. O que eu tava falando? O que eu tava falando, gente?
Ai, eu não me lembro. Bom, eu vou continuar tomando minha cervejinha aqui.